Queridos companheiros e amigos do Centro Espírita União, estamos voltando com o nosso plantão de respostas. Hoje vamos falar do livro O Céu e o Inferno. Olá, Gisela. Do que trata o livro O Céu e o Inferno? Vamos começar então do livro dos Espíritos, que foi lançado em 1857, que traz todos os fundamentos do Espiritismo. Todos os fundamentos, todas as bases, as leis estão ali no Livro dos Espíritos. Depois, Kardec, ao longo dos anos, em seguida, ele foi detalhando aquilo que consta do Livro dos Espíritos. Daí ele lançou o Evangelho segundo o Espiritismo, o Livro dos Médiuns, e depois, 8 anos depois, ele lançou então o livro Céu e Inferno. O livro Céu e Inferno, nesse livro, Kardec ele aborda temas ligados a esses momentos, desde a morte, entre aspas, não é? E após a morte, o que se vive depois, como é feita essa transferência, essa mudança. E veja que interessante, ele tem duas partes principais. Ali a gente vai encontrar na primeira parte toda a doutrina, e ele faz comparações com outras doutrinas religiosas que falam do céu ou paraíso e do inferno e do purgatório também. Mas na segunda parte ele traz os depoimentos de espíritos que vivenciaram esses momentos e eles descrevem as situações que eles viveram. Então é um trabalho de pesquisa precioso, interessantíssimo, que vale muito a pena a gente ler e estudar. Como é que estava a sociedade naquela época para que pudesse aceitar conceitos tão avançados como os apresentados nesse livro? O Kardec já apresenta no prefácio da primeira edição essa questão, que foi o momento mais apropriado para trazer, porque são ideias revolucionárias. Veja os conceitos que se tinha até a época do que seja o céu, o inferno, o castigo de Deus, o castigo do céu, do nosso Criador, quando nós cometemos erros, todos esses conceitos era o que se vivia na época. Mas na época que Kardec veio com a doutrina espírita, com a codificação, já era uma época em que as pessoas questionavam, elas queriam mudanças, já não acreditavam tanto naquilo que constava dos livros religiosos. Então nós tivemos grandes mudanças, questionamentos, e era um momento propício de se aceitar todas essas questões que o Kardec coloca no livro Céu e Inferno. Esses esclarecimentos preciosos que nós encontramos ali. A sociedade estava em transformação, a igreja decadente, né, com seus conceitos, com a infalibilidade papal e tudo mais, já não colava, entre aspas, mais essas questões. Por que é que, em geral, nós temos tanto medo da morte? Em primeiro lugar, porque até um instinto de conservação, e é providencial isso. Mas a gente ainda associa, pela nossa ignorância, nós associamos a morte, a gente sempre coloca entre aspas, a gente associa a morte à destruição. Na verdade, é a destruição só do corpo material, porque sobrevive o espírito, dotado da inteligência e de todas as experiências que adquire e adquiriu em vida. Então, quando a gente tem um pensamento voltado mais para as questões do espírito, ou seja, da alma, e menos ligado e já desapegado de coisas materiais, a gente vai lamentar menos essa saída do corpo físico, que muitos chamam de morte. Existem o céu e o inferno? O céu e o inferno, segundo Kardec, lógico, faz parte, né, da doutrina espírita, são alegorias, né, que foram inventadas por falta de conhecimento do que seja o mundo espiritual. Enfim, tudo que se faz depois que se morre, não é uma coisa assim, vamos agora para o céu ou para o inferno, todo mundo deve ter cometido lá suas faltas, aí tem um processo de seleção, quem vai para um lugar, quem vai para o outro, depende. Não, não existe lugar determinado. Na verdade,
delimitado. Na verdade, isso é tudo criação da mente humana, que prefere delimitar espaços porque consegue ver alguma coisa palpável, mas que não tem a ver com a realidade. Quando nós olhamos para o céu, se vamos falar do céu físico, o que as religiões pensam, e o Kardec aborda e discute muito bem isso no livro Céu e Inferno, a gente vê o céu azul, as nuvens e tudo, e depois os astros a gente imagina. Mas, além disso, existe um limite que foi uma cultura que existe, um limite além do qual o Deus mora, a morada de Deus perfeito, com os espíritos puros ou anjos, que ficam lá sem fazer nada, esperando uma vida contemplativa. Esse conceito é errado. O Kardec até explica muito bem, é errado, porque está ligado à nossa cultura, um erro conceitual de que a Terra é o centro do universo. O geocentrismo, e ainda existe em muitas cabeças de pessoas que, enfim, não conhecem o que seja a realidade. E Gisela, também existe o purgatório? É da mesma forma. Agora, lá a gente vai encontrar a resposta de um livro dos Espíritos, quando tem lá no capítulo 4, nós vamos encontrar o que se pode definir como purgatório. Purgatório é aqui a Terra, onde nós purgamos, onde nós nos depuramos das nossas imperfeições. Então, não existe essa história de que vai ficar lá no purgatório e depois vai ascender para um lugar. É figurativo, na verdade, a gente vem para as encarnações, graças à misericórdia de Deus, que dá essa oportunidade para nós de vivermos uma vida onde nós temos que nos acertar conosco, com as pessoas a quem nós temos pendências de outras existências. Olha a importância do papel da reencarnação, que é a lei divina. A reencarnação é um processo estipulado por Deus, que nos dá a oportunidade de nos resgatarmos as nossas faltas. Então, o nosso purgatório mesmo é aqui, encarnados, aqui ou em qualquer outro planeta. Então, no que constitui a vida espiritual, Gisela? Então, a vida espiritual que a gente imagina, e a gente imagina porque tem o véu do esquecimento, né? Mas já a intuição já nos coloca que é muito verdadeiro isso, é uma realidade. A gente vai encontrar na obra do André Luiz, na série Nosso Lar, da psicografia do Chico Xavier, quantos exemplos de pessoas trabalhando no mundo espiritual. Então, o André Luiz, o repórter da espiritualidade, ele vem relatando tudo que fazemos. Não importa o grau de elevação que tenhamos, elevação moral, intelectual, nós temos muitas tarefas a executar. Lembremos de Jesus quando disse: meu Pai trabalha e eu trabalho também. Ninguém fica na contemplação. No mundo espiritual existem estruturas sociais, trabalho para todo mundo, em qualquer nível que esteja. Todos colaboram com a criação. Em que condições Deus condena uma pessoa as penas eternas? Bom, nós vamos citar a questão 1009 no Livro dos Espíritos, em que o Santo Agostinho trouxe uma resposta para isso. Vou, em outras palavras, dizer o que Santo Agostinho descreve ali. Ele coloca que a gente acreditando nas penas eternas de Deus, um Deus que coloca... por um erro que nós tenhamos cometido, por mais grave que seja, nós não tenhamos jamais a oportunidade de nos acertarmos, de nos redimirmos, isso não é o caráter da divindade. Não pode ser. Também no livro na Gênese, lá na introdução que fala do caráter do cristianismo e da doutrina espírita, coloca o Deus que Jesus veio explicar é um Deus de misericórdia. Deus do perdão, o Deus que espera de nós que não tenhamos medo dele, mas que nós os veneremos pelo amor de como um pai tem para um filho, um verdadeiro amor de um pai para um filho. É esse o Deus que não é vingativo jamais. Ele descreve, né? O Kardec descreve as características da divindade. Então, Deus é justo e ele não criou ninguém para ser eternamente ou viver eternamente no mal. Ele criou, nos criou todos simples e ignorantes, dando as oportunidades para nós nos elevarmos através das experiências, das vivências no corpo físico, onde realmente é o nosso purgatório, e que cada um tem a sua escolha e vai se desenvolver, mas todos nós temos como programação evoluirmos. Esse é o caráter da revelação divina que consta lá também na Gênese.
Queridos, nós chegamos ao final dessa parte, nós voltaremos mais uma vez para falarmos do livro Céu e Inferno. Vamos falar da próxima vez desses relatos dos espíritos que vieram, se apresentaram a Kardec e compõem a segunda parte do livro Céu e Inferno. Até lá, nós nos veremos.